Que bonitinho o bonequinho de neve vocês estão fazendo. Tá tendo uma poderosa mulher de neve, hein? Tenta não escorregar nas suas tripas. Eu não quero que cara, aí você vai morrer. Muito nossa, bem, nossa, esse aqui vai tomar o ultimate do Cartman. Se prepara pro Guaxinim. Menos 63 e aplica sangramento. Vamos ver. Como devolver? Se der, mano. Aproveitem as injeções contra raiva, vilões. Vocês têm que ir lá buscar minha receita, tá ligado? Até arranjar a minha receita, eu não falo porra nenhuma pra vocês, seus heróizinhos de merda. Tá de boa aí? Nascendo minhas tetas? Por que ela gosta da minha teta, mano? Alguém sabe explicar? Não sei te dizer. Você acha mesmo que é foda, né? Ah, não. Bom, eu quero te apresentar minha amiga. Ah, não. Diz oi pra Rebeca. Pra te quebrar no meio e te enfiar no meu cu. Nossa, velho. Ei, daqui ei, a ei, pouco ei. Alguém vai entrar. Ela já vai conseguir. Pera. Tô morto. Nossa, 8 de vida. Você mexeu com as leis erradas, Benzino. Meninas, peguem eles. Ai, meu Deus. Quê? Um monte de gente discutiu minha foto da aula de balé que eu coloquei no Instagram. Eles estão me trovando. What? Mas que cocô? Nossa, acho que acabou o combate, mano. Graças a Deus. Eu não fiz em alguém me trolando também. Eu não me trolando. Perdi todos os meus seguidores. Preciso usar um computador. Caralho, que porra é essa? Uma boa dose de tweet. Tô de volta! Ah, véi! Dá pra dar um jeito nele? Ai, meu Jesus! Ai, meu Jesus! Tô vendo que eu vou estragar tudo, mas vamos lá! Ah! Ai, meu Deus, eu não achei que ia acertar mesmo. Otário! Overkill total, né? Mas vamos lá. Muito overkill esse cara, né? Urco! Onda de frutas imortais! Ah, era isso que tava faltando na minha vida? Uau! Parkour! É uma ótima ideia. Parkour! Aí eu errei, isso, mano. Né? Mas eu tava... E se você fechar os olhos? Sei lá. Vou tentar de novo, né? Vamos tentar de novo. Parkour! Ra! Ya! Ra! Ra! Boa! Cara, o poder do meu cu, cheio mano. De sopreta! Ah, não. Não vou ficar aqui parado enquanto você insulta a etnicidade desse senhor. Mas eu não o insultei. Como é? Você disse ou não disse que esse senhor parecia cansado? Sim, ele é meu amigo. Eu disse, Paulo, você parece cansado. Microagressão! Os hispânicos são estereotipados como preguiçosos. Dizer que ele parece cansado é uma microagressão intolerável. Mas eu tô cansado. Não, mano. Não deixe passar as microagressões. Que dia lindo, não acha? Qual é o seu problema? Você não pode me atacar de graça. Vamos, de novo. Ah. Que dia lindo, não acha? Eu acho. Tá, muito bom. Com certeza isso não foi uma microagressão. Minhas calças estão quentes. Ele... quer me comer. Droga, errei, caralho! Eu sou péssimo em identificar microagressões, mano. O senhor Yamashiro é, na verdade, um ótimo motorista. É, na verdade, microagressão. Né? Bate nele! É, muito na verdade. Bom, muito é bom que... mesmo. A expressão na verdade é senhor, talvez outros asiáticos não sejam bons motoristas. E o termo senhor é ofensivo para o terceiro gênero. Antes de falarmos sobre a sua raça, preciso que faça alguns trabalhos específicos. Eu aviso quando você conseguir. Das feministas do Facebook, mano. É o novo poder nascendo em mim. Pausar.
agora eu consigo... Ei, novato, você também veio ajudar a fazer com que a classe coopere, né? Acho você que agora eu consigo passar por aqueles... Rainha. A gente vai pegar o remédio de uma amiga. Rainha. É por isso! Você não tem cara de garoto, novato. Sabia que os chineses davam cannabis pras crianças na fase da dentição? Hein? Eu tenho uma personalidade forte, por isso eu tô de boa, sem nada. E preciso andar na minha agora, eu tenho um filho, uma patroa pra sustentar. Sabe é muito como foda, é? Porque você fala exatamente filho? O que as pessoas da situação falam, né? Tanto microagressão quanto esses os caras que ficam chapados. Ajuda os outros a encontrarem remédios naturais pra combater os espíritos. Que fica chapado, mas é de boa, não muda em nada. Os engarrafamentos, a tua esposa reclamando do apartamento, dizendo que a minha, por que a minha tá vazando? Por que você não conserta? Porque eu não sou encarador, sua puta! Eu sou é o retrato da nossa sociedade esse jogo, não é mesmo? Sei, nós viemos pegar o remédio da nossa amiga. Gosta de banana coxa pra dor nas costas e um pouco de hoje platina pra... Mas que porra? Quem misturou de boas coxas com hoje sua vida? De boas coxas? Mas que merda, seu bando de viado! Nenhum tipo isso! Gosta de suavidade na onda! Esse dá um caô fudido! Caralho, porra, seu velho! Essa merda de chinelo dá um cu! Eu tô bagulho com o pessoal da sexta série! Só Deus sabe o que eles botam lá dentro! E pra piorar, entra um bando de chuparrola da minha loja me mandando relaxar! Relaxa o caralho! Vai tomar no cu! Ah não, acalme tua linha. Especialistas, venham aqui. Ah, ele tem vida infinita, mano. Como que eu vou acalmar ele, caralho? Respeita a flor. Fica longe da porra do meu produto, entendeu, caralho? Boa sessão, criança. Boa brasa. Teu, pô. Para de queimar a mercadoria, porra. Vai, me mas fio. Foi você mesmo. Primeiro, né? Temos que queimar mais uma. Vai, minha vez. Choca alguém pelo guaxinim, peidão. Nossa, graças a Deus. Agora é meu melhor ataque. Meu melhor ataque. Ei, aí, galera. Meu, como você tá, Eric? Você é massa, gente fina. Fico feliz em te ver, cara. É bom mesmo ter trazido minha receita. Bom, mano, já era prostituta tempo. Puta folgada, velho. Fala sério, cara. Preciso dessa porra. Se eu não tomo os meus remédios, eu piro o cabeção. Remédio. Fico muito louca, tá ligado? Oi, combatente do crime mirim. Mais trabalho? Tem uma coisa que pode interessar. Descobrimos que o vagabundo que você arrebentou era peixe pequeno. Agora acreditamos que o verdadeiro rei do crime está por aqui, no seu telefone, que eu estou segurando. Valeu por me deixar segurar seu telefone. O desgraçado está se escondendo em alguma mansão luxuosa comprada com dinheiro sujo. Mano, aqui o bicho vai pegar, é quase, errado, detetive mirim. A casa dele é uma fortaleza. Todas as janelas e portas são equipadas com um sistema de segurança de última geração. Você vai precisar. Este dispositivo móvel de invasão vai te ajudar com o sistema de segurança. Lá, né? Que dia de sorte, super-herói. Parece que o guarda foi dar uma mijadinha. Passe pelo portão e dê a volta pra achar uma entrada. Dessa vez não, senhor. Dessa vez não. Vai circulando, porra. Senão eu vou te foder de forma não letal. Eu vou te espancar até acabar meu turno, senhor. Caralho, senhor. A few moments later. Choca alguém pelo guaxinim, peidão. Que bom que acabou, minhas hemorroidas estão gritando comigo. Ah, então beleza. Achei que eu confuso só bati em amigo, porra. Ok, atendo o telefone e use o dispositivo de invasão para desarmar o sistema. Alô? Aqui é o Jeff da Wolf Sistemas de Segurança. Está tudo bem? Alô, sim, desculpe. Eu moro aqui, mas eu esqueci o código para desligar a porra do alarme. Está tudo bem? Tá tudo bem. Me dá um minutinho. Ah, caralho. Sim, claro. Eu estou com ela aqui. Que rateada, hein, mano? Deixa eu pegar aqui. Ah, droga, gaveta errada. Só um segundo, desculpe. Deixa eu ver. Sem problema, senhor. Será que é o meu nome do meio? Você pode tentar o meu nome do meio? Ok, vamos fazer o seguinte. Eu vou ver o perfil da sua conta e vou criar uma senha nova pro senhor. Se o senhor puder estar aguardando na linha... Sim, enfia tudo no cu. Não caia nessa de apelar à acessibilidade da classe média alta. É o truque mais velho do mundo. Cuidado com esse aí, herói. Ele é meio estourado. Escolha o momento certo. Boa, quem é você? Você não pode entrar aqui. Ataque! Vai, vai, vai! Boa. O rei do crime. Você vai ver, ó. Eu vou até... Excelente trabalho, herói. Você está realmente mostrando a que veio. Você entende exatamente o nosso trabalho e está nos ajudando com ele. Venha falar comigo na delegacia. Eu tenho uma coisa pra você. Dá uma carona, caralho.
O que mais você quer? Eu já deixei você ter duas classes, não tem mais o que falar. Não, nada disso. Não vou deixar você ter três classes. Eu vou poder ter três classes? Não me venha com esses olhinhos de bebê chorão, novato. Ninguém pode ter três classes, não. Só porque teve que passar pelo trauma de ver seu pai comendo sua mãe, acha que merece toda a piedade do mundo, não é? Eu sinto muito. Não pretendia tocar nesse assunto. Tá legal. Se você fosse adicionar mais uma classe, qual seria? Boa, caralho! Tá, mas se você vai ter três classes, então a gente vai ter que mudar o seu passado. Como você está um lixo mesmo. Vamos voltar para quando você era bem jovem. Você estava sem sono. Eu vou ver ela comendo minha mãe de novo, velho. Você andou até o espelho. No espelho, você viu uma criança que não parecia ser desse mundo. Foi então que você ouviu sons alienígenas vindo do corredor. Você saiu e viu dois assaltantes e um alienígena na sua casa. Você tinha que deter, por isso usou seus novos poderes. Como um herói assassino, você afiou suas espadas e se preparou para fazer o que faz melhor: matar. Sem perder. Olha, ninja, você acertou com um ataque celular. Limpo e súbito. Precisava, né? Ele nem viu como. Caralho, muito Assassin's Creed. Você já escolhia de novo para sombras. Esse moleque é tipo um super assassino. O alienígena segurou a sua mão e levou você até um quarto escuro. Foi aí que você viu que seu pai tinha acabado de comer a sua mãe. Nossa, cara, isso foi pesado demais. Eu sinto muito. Os alienígenas queriam te mostrar quem comeu sua mãe ou queriam acender as chamas da fúria no seu coração. Jamais saberemos. Beleza, volta pra lá, bundão. Ei, caralho, que susto. Lá estão eles. Avante, amigos do Guaxinim. O que você achou? Oh. It's a trap! Eu vou destruir essa cidade e provar que eu sou o vilão. Adeus, amigos do Guaxinim. Caralho. Eles vão explodir. Não, lacaios! Vocês têm que matá-los! Ah, droga! Que merda! Vamos achar logo que a gente tá procurando e cair fora. Ei, que porra é essa? Nossa, que tô viciado! Ai, meu Deus! É o vigilante? Isso mesmo! O Guaxinim! E um gordinho também! Esse gato! Cadê ele? Isso aqui é de alta categoria. Uma parada dessas iria direto pro chefe em pessoa. Seu idiota! Você não pode falar dele! Agora a gente vai ter que matar esses bostinhas! Cara. Seus merdas, vocês não sabem com quem estão se metendo! Que ousadia desse vilão! Só isso? Parece que você precisa de ajuda. Aê, caralho! Como é que tá, cachorro? Nem sei o que vai fazer, mas eu quero ver. Operation F-17. Embaixa, porra! Que isso? Ela tipo... Sério, velho. Ela tipo falou que tinha Pokémon aqui e o pessoal entrou com tudo aqui? Não entendi, mano. Olha, não foi a gente, tá? O chefe botou todas as famílias criminosas trabalhando junto. Parece assustador. Vocês não fazem ideia. A gente tem que seguir as ordens deles. Vocês não veem. A gente tá morto só de falar com vocês. Que coisa horrível, velho. Salva os gatinhos! Cara, que porra é essa? Meu Deus, ele vai declarar que toda a cidade é lava. Conseguiram chegar até aqui, amigos do Guaxinim. Porra, Guaxinim, e agora sabem que é tarde demais. Toda South Park será coberta de lava! Pensem nisso! Tudo será dominado! Todos terão que ficar parados para sempre! O parque será lava! A sorveteria será lava! O caos tomará conta de tudo! Venha lutar como um homem, caos! Ah, agora sou muito mais que um homem mosquito! Finalmente tenho alumínio bastante para montar a minha grande arma! Saudações! Eu gostaria de apresentar o Mega Lacaio do Caos Supremo! Mano! Isso é um trabalho. Mas que merda! Esse será o seu fim, amigos do Guaxinim. O mulherzinho dos Estados Unidos, cara. Chega, eu vou matar esse puto. Alguém você gosta nada. Trabalho feito. Pegamos ele. Tiene que enviar mi cheque. Não, voltem, lacaio. O Budô tá fudendo legal com eles. Isso acabou de
quase que acabou, pelo amor de Deus, ainda tem mais esses cachorros, velho. Não, não pode acabar assim! Que bom que ficamos com as três coisas, né, galera? Caos total! Você vai morrer! Espero que tenha óculos de segurança! Eu peido pra ele morrer. Chega de moleza, morri! Ele morreu? Tudo bem, você vai ser lembrado, amigo. Você vai ser lembrado! Quem você vai chamar? Graças! Porra, demorou esse, hein? Continua.